Olá a todos vocês. Bom, gente, eu vim aqui fazer mais um vídeo. Esse vídeo que eu estou fazendo é concernente ainda esse modismo que vem acontecendo na internet e algumas pessoas entraram em contato comigo preocupadas se isso é realmente ou não a marca da besta. Veja bem, eu vou estar utilizando da língua original qual foi escrito o Novo Testamento, ainda mais o livro do Apocalipse. O que que diz Apocalipse 13 e 16? Eu vou ler aqui em português e depois eu vou estar fazendo a análise em grego. Diz assim, ó: a todos os pequenos e os grandes, os ricos e os pobres, os livres e os escravos, faz que lhe seja dada certa marca, sobre a mão direita ou sobre a fronte. Versículo 17. Para que ninguém possa comprar ou vender, senão aquele que tem a marca, o nome da besta ou o número do seu nome. Então vou analisar esse versículo na língua grega para vocês verem o que diz. O versículo 13, versículo 16 diz assim, ó. Eu vou colocar em grego e o que está entre parênteses, o que significa cai e, poie faz, pantas todos, tu, os, micros, pequenos, da onde vem a palavra microempresa, então micro, pequenos, cai e, megalos, megalos grandes, cai e, tus, o, pitocus, pobres, cai e, tus, os, plusius, ricos, cai e, desculpa, gente. Depois nós temos tus, os, eleuterus, livres, cai etus, os, dulus, escravos, rina para que, docim, desce, alto a eles. Aí vem a palavra aqui que eu até coloquei em negrito, que é o vocábulo caragma. Então, caragma, marca, epi, sobre, tes aqueiros, mão, auton deles, tes e, dexias, direita, e, u, epi, sobre, to a, metopon, testa, auton deles, tá? O versículo de número 17 diz assim, ó: cai e, rina para que, menantes, alguém, dinetai, possa, agorassai, comprar no mercado. Nós temos e, u, tolesai, vender, e, se, menão, ro, o, ekon, que tem, to, a. Aí de novo, caragma. Caragma, alguns falam caragma. Então nós temos duas formas, caragma ou caragma. Nós temos impressão, ou marca, to, o. Onoma, nome, tu, da, terio, fera ou besta, e o tom, o, aritmon, que é número, tu, do, onomatos, que é nome ao tu dela. Então a tradução está de forma correta no português, mas eu vou fazer a análise desse vocábulo. Então o que que ocorre? O vocábulo que existe aqui no texto grego acerca de marca, conforme está aí, a marca da besta, o vocábulo grego é caragma, está aqui, ó, caragma. Então, caragma significa marca. Agora vamos ver qual a tradução e o que significa a palavra caragma. Então, eu vou subir aqui. Então, vou fazer agora a análise do vocábulo. Caragma. Esse vocábulo ocorre 7 vezes no Apocalipse. Eu vou colocar as 7 referências que existem. No sentido de uma marca ou marca de uma pessoa. Então, uma marca ou marca de uma pessoa. Como ordenado pela segunda besta em 13 e 11. Deve usar na mão direita ou na testa, versículo 16, como um sinal da primeira besta. A marca contém, aí vem um vocábulo, o que que a marca contém? A marca contém, o que que a marca contém? Então não é apenas a marca, é o que a marca contém. Então as pessoas não estão analisando isso, até no português está de forma clara ali. E então as pessoas colocam o chip. Então o que que a marca contém? Algo contém nessa marca. Então o que que ela contém? Vamos lá. Onomatuteriu, então ela contém onomatuteriu. O que que significa isso, professor? Onomatuteriu, o nome da besta. Então essa marca, segundo aqui, contém o nome da besta. Agora esse microchip está com o nome da besta, aí a implantação dos Estados Unidos, ou ela pode conter aritmos tu onomatos autu. O que que viria a ser em grego? Aritmos, número tu onomatos autu. Então pode existir tanto o nome quanto o número da besta. Pô, professor, então quer dizer que tem que existir um número, ou nome, ou número, segundo o grego aqui do livro do Apocalipse. Agora, eu tenho que levar esse versículo no sentido literal? Realmente essa marca tem que ter um nome ou número da besta? É isso que eu vou estar demonstrando para vocês, esse vocábulo grego, até mesmo no livro do Apocalipse, para vocês verem se é literal ou se é figurativo, esse sentido de ter o nome. O nome está referindo-se ao nome, ou está se referindo a uma personagem, a autoridade de quem carrega esse nome? E o número está se referindo a um número realmente, a um número matemático,
ou está se referindo também a um sentido figurativo? Bom, vocês estão vendo que o livro do Apocalipse, uma hora ele fala lá no início, no capítulo 13, que o sinal é na mão direita. Depois nós vimos outros capítulos que o sinal primeiro é na testa. E agora, finalizando aqui Apocalipse capítulo 20, versículo 4, o sinal tem que ser primeiro na testa e na mão. Aí vem a pergunta, peraí, quais são os textos que estão corretos? Ou seja, o sinal, a marca tem que colocar na mão, apenas na mão, tem que colocar apenas na testa ou na mão, ou seja, primeiramente na testa e depois na mão, ou só na testa e não na mão, ou tem que colocar o sinal segundo Apocalipse 20, versículo 4, na testa e na mão. Então, para vocês já enxergarem que eu não posso tomar apenas o versículo lá do capítulo 13 isoladamente. Então, tem que existir explicações da questão do copista. O que, que eu vou fazer aqui agora? Veja bem, eu peguei a palavra grega metopon, que significa a palavra testa em grego, né? Que a marca é dada tanto na fronte ou na testa e na mão direita. O que, que eu pude observar? Que esse vocábulo metopon não é utilizado apenas para a marca da besta. Olha só o que diz Apocalipse 7:3. Dizendo, não danifiqueis nem a terra, nem o mar, nem as árvores, até selarmos na fonte os servos do nosso Deus. Aí vem a pergunta, será que então as pessoas vão ter uma marca também de Deus na testa? Será que isso é literal? Lógico que não é literal. Então vocês estão vendo aqui, o copista ele faz o contraste. A marca da besta é a marca de Deus. Ou seja, o selo da besta e o selo de Deus. Então a palavra fronte é metopon também atestado em Apocalipse 7:3. Que está dizendo que não deveria ser danificada a terra, nem o mar, nem as águas, até que fosse selado na testa os servos de Deus. Então, vai ter também um selo de Deus na testa dos homens no sentido literal. Se eu for respeitar que essa marca é o microchip, né, nos Estados Unidos, então acho que Deus também vai fazer um microchip para colocar na testa das pessoas que o servem também. Então vai existir dois tipos de microchip, né? Apocalipse 9:4. E foi-lhes dito que não causassem dano à erva da terra, nem a qualquer coisa verde, nem a árvore alguma, e tão somente aos homens que não têm o selo de Deus sobre a sua fronte. Então, mais um versículo, mais um capítulo, dizendo que o vocábulo grego é atestado da mesma forma que é atestado lá para o selo, a marca da besta, ok? Apocalipse 14, versículo 1. Olhei e eis o cordeiro em pé sobre o monte Sião, e com ele 144 mil, tendo na fronte escrito. Escrito o quê? O seu nome e o nome de seu pai. Aí vem a pergunta, peraí, então está quase igual a marca da besta, professor? Segundo o senhor leu lá no Apocalipse, parece que a marca é o nome da besta. E segundo Apocalipse 14:1, o selo de Deus também é o nome escrito do pai e do filho. Então, tendo na fronte escrito o seu nome e o nome de seu pai. Então, acho que todos terão o nome do filho e o nome do pai gravado aqui na testa. Então, a marca, então, parece não estar debaixo da pele. Então, a marca está sobre a pele. Só que esse microchip aí dos Estados Unidos está sendo implantado abaixo da pele. Bom, agora vamos pegar aqui, eu até tinha grifado, aqui, ó. Caragma, essa expressão aqui da marca, foi colocada a marca onde? Epi. Epi é uma preposição em grego. E esse epi não está falando para colocar algo por baixo. É sobre a pele. E o microchip não está sendo em cima aqui, ó. Sobre aqui, gente. Não tem como usar essa preposição e falar que é dentro. Se for falar alguma coisa que tem que estar dentro, então eu vou falar eis, alguém que está indo para dentro. Eu posso colocar ek, algo que está dentro e vai sair. Então existem as preposições no grego corretamente para trazer a questão da localidade do objeto ou do que seja. Ou seja, eu estou acima, eu estou abaixo, eu estou no meio, eu estou dentro, eu estou atravessando. Então, no grego existe isso. Então, epi é sobre, não é dentro, é sobre. Ou seja, está do lado de fora e não dentro. Como está passando aí com o microchip, ou seja, abre-se uma, faz uma incisão, faz um corte e insere o chip ali dentro. Então, o texto grego, segundo aqui o texto grego, não português, não é incisão. Então, pode esquecer esse chip. Pode esquecer. Não é cumprimento de profecia de Apocalipse coisíssima nenhuma, porque o texto do Apocalipse, para aqueles que acreditam no livro do Apocalipse, já estou dizendo, pode ficar em paz, porque o texto grego não está dizendo que tem que abrir uma incisão. Agora, professor, e para fazer uma incisão, tem algum vocábulo grego específico? Tem. Eu vou trazer isso para vocês, tá?
Vamos analisar esse vocábulo caragma melhor dentro dos conceitos antigos, tá? O que era caragma? Era o nome dado aos selos, preste bem atenção, das inscrições de documentos. Era o nome dado a selos das inscrições de documentos, especialmente o selo dos Césares. Quem retrata isso é Desmond, tá? Que é a bibliografia. Marcas em animais, impressões sobre moedas também. Também está aqui a bibliografia. Aí tem estigmatização dos escravos, era utilizado também. Estigmatização religiosa como um sinal de pertencer a uma divindade certa, aonde usa-se a palavra estigma. Então, estigma é quando existe uma cicatriz. Então, há uma incisão e uma cicatrização daquilo. Então, chama-se estigma. Então, para que eu falasse que esse microchip dos Estados Unidos é a marca da besta, então no texto não deveria estar caragma, mas sim estigma. Aí daria. Então, face à incisão, ou seja, então a marca é o estigma. Estigma é a marca com incisão. Faz o corte, implanta o chip e vem a cicatriz. Isso sim. Mas só que no texto grego não está estigma, está caragma. E caragma não dá essa conotação de fazer um corte, implantar algo e depois cicatrizar. Não. Dá uma marca sobre, por cima. Ou seja, nada a ver algo interno, tá? Metaforicamente, o que significa caragma? Metaforicamente, figura de linguagem. Marca, selo e caráter. Então, como posso se falar que a marca da besta se refere ao caráter da besta? Não necessariamente, realmente o número. É igual lá que nós vimos no Apocalipse, que as pessoas terão o nome de Cristo, o nome do Pai gravado na testa. Não necessariamente o nome gravado, isso é uma figura de linguagem. Está falando da pessoa ter o caráter de Cristo, o caráter de Deus. Esse é o sentido, a personalidade de ambos, e não o nome gravado na testa. Ok? Bom, continuando, Desmond, para encerrar, sugere que uma explicação pode ser encontrada no fato de que, de acordo com os textos dos papiros, deixa eu subir aqui, de acordo com o texto dos papiros, era habitual afixar em notas fiscais ou documentos oficiais do primeiro e segundo século do Império um selo dando o ano e o nome do imperador reinante e possivelmente a sua esfinge. Então o caragma sempre foi utilizado lá no Império Romano. Então cai e corrobora com a datação do livro do Apocalipse. Então, nada para os dias de hoje, microchip não tem nada a ver. Ou seja, estou pegando os vocábulos na língua mãe, original, o grego, e demonstrando quais os sentidos que sempre existiu desde a antiguidade. Desde a antiguidade. Então, colocar o microchip hoje é desconsiderar todo um fundo histórico, linguístico e cultural. Me desculpem, mas nessa conotação que existe. Estou colocando o que existe concernente aos originais, tá? Não estou espiritualizando nada aqui, mas colocando de fato, de verdade, qual o sentido e a conotação desse vocábulo caragma. Vamos falar um pouquinho. Portanto, as declarações do Apocalipse são para serem entendidas em um sentido fundamental. Então nós temos caragma, pode no máximo aludir ao selo dos decretos imperiais. No máximo, só isso. Não pode ultrapassar a isso, tá? No máximo, tá? Agora, quem está colocando tantas outras coisas aí, vou fazer o quê? Cada um faz o que quer. Porém, eu já falei que eu vou lidar no aspecto científico, vou colocar o que diz, a verdade. Então, a verdade acerca desse texto é isso aqui. Dentro dos originais é isso, não tem por onde correr. Agora, cada um faz o que quiser, porém, estou colocando os originais. Agora, o que as pessoas podem fazer é pegar o original grego e falar se dá essa conotação do microchip dos dias de hoje, atuais. Será que tem como? Então, para fechar, então o vocábulo ali no Apocalipse é caragma, e caragma não dá sentido dessa marca do microchip e qualquer outra marca. Lembrando, senhores, que a marca que é colocada ali no grego não é a marca, só que essa marca é o nome da besta ou número da besta. Nome ou número, não pode ser outra coisa a não ser isso dentro do grego, ok? Dentro do grego. Aí você pega o contexto do capítulo 13 e diz que quem tem sabedoria, não está isso? O nome 666, que é o nome de um homem. E eu já fiz esse vídeo, aí você vai saber qual era a marca da besta. A marca da besta, qual era dentro do número 666? Pega o meu vídeo que você vai saber qual era a marca da besta, qual era o selo da besta, qual era a autoridade. Ou seja, a besta, a autoridade, quem era? E se você radicalizar, dizer que não, que existe realmente algo, então Deus, literalmente, segundo quem acredita nisso, então Deus vai ter que colocar o nome dele aqui, ó, né? Mas Deus vai ter que aqui, ó, fazer uma tatuagem aqui do nome do Pai e do filho dele aqui na nossa testa, literalmente. E agora? Como você explica?
Então está aí. Então a marca da besta não é o microchip. A marca da besta é o nome da besta ou o número da besta. Segundo, eu mostrei para vocês. Vou até voltar lá de novo para ninguém dizer que eu estou ficando louco. Vamos lá? Está aqui, ó, versículo de número 16 do capítulo 13. Caragma, vou ler em português primeiro. A todos os pequenos e os grandes. Deixa eu subir um pouco mais aqui, vai. Só para fechar. A todos os pequenos e os grandes, os ricos, os pobres e os livres, os escravos, faz que lhes seja dada certa marca sobre a mão direita e sobre a fonte, para que ninguém possa comprar ou vender, senão aquele que tem a marca. Que tem a marca. Agora vem, ó. Qual é a marca? O nome da besta ou o número do seu nome. Ficou claro para vocês em português? Versículo 17. O que é a marca da besta? O nome da besta ou o número do seu nome. O nome ou o número do seu nome. O número do seu nome qual é? 616. Já fiz um vídeo sobre isso. E está aí para vocês atestando o papiro, tá? Então, o papiro mais antigo. Já está o vídeo na internet. Então, no grego, também está a mesma coisa. O versículo 17 está aqui, ó. Tocaragma, aqui a impressão, aqui. To onoma, o nome, tu, da teria, o nome da fera, o nome da besta. Re, ou, tom, aritmo, o número, tu, do, onomatos, nome, ao tu dela, ou o nome da besta. Então, a marca é o nome ou o número, não é um microchip, ok?